No vídeo de hoje eu vou contar tudo pra vocês sobre a minha participação no clipe Ela Só Quer Brisa, da banda Murano. A rua tem os olhos que refletem a luz da lua. Tô pensando como chega numa dessa. Oi, gente, tudo bem com vocês? Se você não me conhece, eu sou a Beca. Aqui no meu canal eu falo sobre a minha vida e também sobre assuntos relacionados ao universo feminino. E lá no Instagram, hoje mesmo, eu pedi pra vocês mandarem perguntas relacionadas ao clipe que eu gravei. Calma, já vou atualizar quem não sabe. Pra eu vir aqui contar um pouco dos bastidores pra vocês. Eu participei da gravação do clipe da música Ela Só Quer Brisa, que é um lançamento da banda Murano. E o clipe ficou incrível. Saiu acho que agora na sexta-feira e já tá com mais de 200 mil visualizações. Eu fiquei super feliz com o resultado. Foi um trabalho muito desafiador pra mim, mas eu vou contar mais dele através das perguntas que vocês enviaram. Vamos lá. Nem vi as perguntas ainda, vou ler agora. Vou deixar o link do vídeo do clipe aqui no box de informações pra quem ainda não assistiu. Ficou incrível, ficou muito legal, a música é muito boa. É um hit, certeza, então assistam lá que vocês vão gostar. Primeira pergunta, quanto tempo leva pra gravar um clipe desses? Adorei essa pergunta, achei super criativa. Foi um dia inteiro de gravação, a gente chegou lá de manhã e eu cheguei aqui em casa pouco mais de meia-noite. A gente gravou em São Paulo, então tem um tempozinho de estrada aí. A gente parou pra almoçar, mas basicamente foi um dia todo de gravação. Mas isso vai depender, né, do clipe, do roteiro do clipe, enfim. Cada caso é um caso. No nosso caso foi um dia inteiro, uma diária toda de gravação em estúdio. A segunda pergunta, você ficou sem a parte de cima mesmo, perto de todo mundo do estúdio? Fiquei sim sem a parte de cima, mas não foi na frente de ninguém. Aquela parte do clipe onde tem uma imagem vermelha e aparece só minha sombra, eu tava dentro de uma salinha e dentro dessa salinha eu fiquei sozinha e aí a gente gravou aquela cena. O pessoal ficou todo do lado de fora, então eles só viam a minha sombra mesmo. Se você estivesse em algum relacionamento, você toparia em fazer o clipe? Toparia, toparia sim, porque é meu trabalho, né, gente? Eu acho que isso tem que ser encarado com profissionalismo, como foi. Não só eu, como toda a equipe, foi um trabalho muito, muito, muito sério e profissional. Com certeza eu faria, acho que tem que encarar como um trabalho de atriz, e isso faz parte do meu trabalho, é algo que eu tô sujeita a receber convites, então tudo foi feito com muita seriedade, não teria por que recusar. Se eu tivesse num relacionamento, eu gostaria que isso fosse tratado com a mesma mentalidade que eu tratei. Tem uma pergunta aqui que foi unânime. Você parecia estar confortável e à vontade. Como foi pra fazer? Foi difícil? Foi tranquilo? Você ficou com vergonha? Como foi fazer uma cena tão quente? Essa foi, acho que, a mais perguntada aqui, pelo que eu tô vendo. Então, gente, eu sou uma pessoa bem desinibida, assim, desde criança. Não tenho muito problema com isso. Eu fiquei, sim, com um pouquinho de vergonha. Não vou mentir, porque, sei lá, tinha umas 20 pessoas ou mais em estúdio e na hora que você tá gravando, todos os olhares se concentram pra você, né? E tiveram cenas que fogem um pouco do que eu tô acostumada a fazer, fogem um pouquinho da minha zona de conforto. Então, eu fiquei, sim, com um pouquinho de vergonha, mas na hora de encarar o personagem, eu incorporei ali, tentei fazer o meu melhor. Perguntaram também se teve drink antes. Até teve, mas eu praticamente não bebi. Bebi mais durante as gravações mesmo, que tinha uma cena do gin ali, que vocês viram e tal. Então eu tava completamente sóbria, muito tranquilo. Quer dizer, não foi muito tranquilo. Eu fiquei com um pouquinho de vergonha, mas a minha cara de pau acho que é um pouco maior do que a minha vergonha. Então rolou uma certa timidez, mas nada que me atrapalhasse de desempenhar ali na hora. Algumas perguntas aqui relacionadas às minhas cenas com o vocalista, né? O Diego. Cara, mesmo sendo profissional, você não teve vergonha de subir em cima dele? Rolou beijo com língua ou só beijo técnico? Acho que mais difícil do que subir nele foi a cena do beijo. Mas foi beijo completamente técnico, não teve nenhuma língua. Na hora, gente, é tudo tão assim... É câmera, é luz, sabe? É o pessoal olhando, os diretores. Então, não é tão tranquilo quanto parece vendo, assim. É muito profissional, né? Na hora, não dá nem tempo de... O ursinho tá comendo. Vem cá, filho. Daqui a pouco eu te dou mais comida. Vem aqui. Não dá nem tempo, assim, de ter... Não tem clima, assim, sabe? Então,
Foi tudo muito sério, muito profissional, não teve língua, foi só lábios mesmo, beijo técnico. Mas acho que o beijo foi um pouquinho mais difícil. Como foi se arrumar para o clipe? O que, que você fez no cabelo, na make? Quem escolheu a sua roupa? Então, a roupa, eu levei algumas opções. Eu recebi o roteiro do clipe antes, então eu sabia o que, que ia ter que usar em cada cena. E aí eu levei algumas opções e a gente escolheu junto na hora. Deixa eu pegar o ursinho aqui, que ele tá me dando trabalho. Vai ficar aqui um pouquinho com a mamãe. Daqui a pouco você come mais. A maquiagem e o cabelo, quem fez foi a Paula. A Paula, ela é da produtora dos meninos, que eles têm uma produtora também. E ela também é esposa do irmão do Diego, que é quem toca violão. O irmão dele, o Thiago, canta também. Enfim, ela é esposa dele. E ela também é maquiadora. Então ela fez meu cabelo e minha maquiagem. É, a primeira maquiagem para cenas da lingerie era uma maquiagem um pouco mais suave. E depois a gente fez um olhão preto para cenas do sofá. Obviamente eu recebi um cachê para esse trabalho, né? Mas também, obviamente, eu não vou entrar em valores aqui, porque acho que isso é algo muito pessoal. Mas foi sim algo que eu fiquei satisfeita. Foi muito bacana. E quando eu faço um trabalho, eu também procuro pensar o tanto de oportunidades que esse trabalho pode trazer pra mim. Eu vejo o quanto o trabalho pode ser legal, o quanto isso vai ser bacana pra minha trajetória. Então não é só dinheiro que é levado, né, em consideração, tem que ser um conjunto de coisas. Mas sim, teve um cachê e eu fiquei satisfeita com ele. Qual foi a parte mais difícil? A parte mais difícil pra mim foi ficar sem lingerie, porque não foi pro ar isso, mas teve uma cena que eu tava sem a camisa. E assim, gente, vocês veem alguns segundos ali, né, da gravação, mas a gente fica horas ali em estúdio fazendo cada cena. Então teve uma parte que não foi pro clipe, mas era uma parte que eu tava sem a camisa, só com a lingerie, e tipo, todos os olhares voltados pra você, o ar-condicionado do estúdio gelado, e eu tendo lá que sensualizar, que não sei o que. Acho que essa foi a parte mais difícil, mas também nos primeiros minutos. Depois eu acostumei nas primeiras cenas e depois desenrolou bem. Mas eu nunca tinha feito um trabalho de lingerie na frente de tantas pessoas, então esse foi pra mim o momento mais difícil. Na época você estava sem medicação pra depressão, né? Foi difícil gravar assim? Sim, na época eu tava sem medicação, só que assim, no dia eu tava bem, né? Porque a depressão você não fica o tempo todo, né? Como eu falei no outro vídeo, você não fica 7 dias da semana numa cama em crise. A crise ela vem em dias e momentos esporádicos, e naquele final de semana, graças a Deus, eu tava muito bem. Então, deu tudo certo. Nesse dia, eu tava legal, tava com a cabeça boa, então não teve nenhum problema. Você fuma aquele negócio mesmo? Aquilo é um narguile, gente. É bem gostoso, tem um sabor, né? Tem vários sabores, na verdade, depende da essência que você coloca. É, eu já tinha fumado narguile antes. Acho que eu fumei narguile pela primeira vez quando eu tava na Turquia. Então, eu não sou a maior especialista em narguile. Tem gente que consegue fazer uma super fumaça, tem gente que consegue soltar bolinhas com a fumaça, o próprio pessoal lá, os meninos estavam brincando, a Paulinha também conseguia, a Paulinha que é a esposa do Thiago, que fez maquiagem, produção e etc. Mas deu tudo certo no final, não fiz a melhor performance na hora de soltar a fumaça, mas acho que funcionou. Você pretende investir na carreira de atriz? Olha, gente, é uma coisa que se eu tivesse oportunidade, eu até investiria. Se eu fosse mais nova e eu tivesse a cabeça que eu tenho hoje, talvez eu tivesse tentado isso. Mas eu acho que agora eu tô um pouco velha, eu teria que mudar pro Rio de Janeiro, entrar pra uma escola de atores. Então não é o meu foco. Meu foco é meu trabalho na internet mesmo. Mas quando aparecerem oportunidades como essa, eu não vejo por que não abraçar, sabe? Mas investir, ir atrás disso, mudar meu foco, esse não é um objetivo. Outra pergunta que fizeram bastante também, como foi o convite? A Paula, que é a esposa do Thiago, me acompanhava. E aí essa ponte surgiu a partir dela, ela me mostrou pros meninos, eles gostaram de mim, e aí eles me fizeram o convite, mas a Paula era minha seguidora. É, né? Beijo, Paulinha! Foi só artístico ou rolou um clima também? Foi bem realista. Que bom que foi realista. A ideia é essa, né, gente? É fazer o negócio o melhor possível. Mas não rolou
clima nenhum, foi completamente profissional. Os meninos são incríveis, são pessoas assim, putz, além de talentosíssimos, são pessoas muito boas, assim, sabe? Eu pude conhecê-los um pouco melhor, são super esforçados, dedicados e não teve clima nenhum. E a gente tava tão focado também em fazer o trabalho que não tem nem espaço pra isso. Eu sei que parece um pouco clichê dizer isso, mas, gente, é verdade. Um monte de câmera, de gente, de luz, de estúdio, faz cena, repete cena. Cada cena que vocês viram, a gente repetiu no mínimo umas 5 vezes. Então, não cabe, sabe? Não tem momento. Então, foi super profissional, não rolou clima nenhum. Nossa, essa pergunta aqui... Tô rindo muito. Você estava sem sutiã com o vestido branco? Aquela parte que o vestido caiu não foi proposital. O vestido caiu sem querer. E aí, eu acho que como ficou, tipo, bonito aquela alça caindo, eles optaram por essa gravação pra colocar no clipe. Mas não foi proposital, a alça caiu sem querer mesmo. Por sorte, eu estava com um tapa-bico. Mas o peito ficou de fora. Fiquei morrendo de vergonha na hora, mas aconteceu, paciência. E logo eu levantei, tava todo mundo focado, mas não foi combinado. Por sorte, eu tava ali com tapa-bico, mas também não adiantou muita coisa, né, gente? Mas, paciência. A gente tava ali trabalhando, como eu falei, ninguém tava com cabeça pra pensar em outra coisa. E mesmo se eu não tivesse com nada, acho que todo mundo teria levado ali com muito profissionalismo e, enfim, fazendo vista grossa. Bom, acho que eu contei tudo pra vocês. Teve uma pergunta que não fizeram aqui, mas vou contar também. A gravação foi feita num estúdio lá em São Paulo. Então, era vocês viram assim, né? Algumas cenas no clipe, mas era um único lugar com alguns cenários. Tudo foi feito lá. Outra coisa bacana pra contar também é que inicialmente, vocês veem que ele tem uma conversa lá pelo celular comigo, né? Com a Becca. E inicialmente, no roteiro, era um outro nome. Ia ser um personagem mesmo. Aí no dia, eles tiveram a ideia de fazer como se fosse comigo mesmo, com a Becca. E eu achei super legal. Aí a gente trocou o nome e ficou Becca mesmo. Então fica aí mais uma curiosidade pra vocês. O resultado vocês podem conferir no link que eu vou deixar aqui no box de informações. Quero agradecer mais uma vez a Murano pelo convite, fiquei muito feliz. E eu espero que vocês tenham gostado. Me contem o que vocês acharam do clipe aqui nos comentários também. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus, me sigam lá no Instagram, se inscrevam aqui no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!